Boa noite, Miguel Sousa Tavares. Boa noite, Alberto. Para o comentário de hoje não vais falar de Covid. Nem de Covid, nem do Orçamento de Estado, nem de Trump. Trilogia infernal dos noticiários ultimamente. É verdade. Mas não é por ser um assunto fora desses que eu escolhi, é porque eu acho que este assunto é muito pertinente e tem que ver com os tempos que correm. Um funcionário judicial, escrivão auxiliar num tribunal, foi julgado e condenado, já vou dizer como, porque durante 8 meses infestou as redes sociais de que era frequentador, o Twitter e o Facebook, com uma quantidade de posts incitando ao racismo, à perseguição de judeus, de negros, de homossexuais, fez o elogio de Hitler, fez o elogio de Trump, não que eles sejam exatamente a mesma coisa, e aderiu às teorias negacionistas sobre o Covid e sobre o aquecimento global. Ora bem, o tribunal julgou-o e condenou-o numa pena que eu considero exemplar. Primeiro, eu considero exemplar o seguinte: ao persegui-lo o Ministério Público, ao levar isto a julgamento, acabou com a sensação de impunidade que está nas redes sociais, e que é uma das coisas que lá se manifesta. A impunidade, o incitamento ao ódio, o insulto fácil, porque as pessoas estão convencidas que dali não lhes pode vir mal nenhum. E eis que... E que é um espaço de liberdade absoluta, onde se pode dizer liberdade tudo. É que... Exatamente. Eis que o Ministério Público põe fim a esta impunidade, levando este senhor a julgamento. E o tribunal condena-o no seguinte: 2 anos e 1 mês de prisão efetiva. Considerando, portanto, que houve aqui um crime público. Não, incitamento ao ódio, além disso ele também incitou a profanação da campa de Mário Soares. O tribunal considerou que havia vários crimes: incitamento ao ódio, ao racismo, a profanação da campa, etc. Condenou a 2 anos e 1 mês de prisão efetiva, substituídos por multa de 1.000 euros a favor de uma instituição de solidariedade social. Mas, e aqui é que está a parte que eu considero exemplar da sentença, considerando que ele tinha demonstrado falta de idoneidade cívica, suspendeu durante 4 anos do direito de voto. Ora, eu acho isto exemplar, porque quem se dedica a tentar minar a democracia desta forma, também não tem o direito de gozar dos direitos que a democracia lhe dá. E estando suspenso durante 4 anos, pode ser que no regresso ele sinta falta, se sinta como um cidadão de segunda classe durante estes 4 anos, e sinta falta de poder se integrar no sistema onde as pessoas são normais, votam e são votados. Só para dizer que, como é funcionário público, não foi despedido, embora se tenha provado que fazia estes tweets durante as horas de expediente. Se fosse funcionário privado, uma empresa privada, certamente teria também sido despedido com justa causa. Obrigado, Miguel. Voltamos a encontrar-nos mais à frente para a entrevista de hoje com o Bispo Auxiliar de Lisboa em dia de celebrações de Fátima. Até já. Até já.